Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou fazendo uma adubação nas minhas frutíferas em vasos e estou alcançando um excelente resultado com este adubo. Eu vou neste vídeo provar para vocês, eu quero estar mostrando cada frutífera super carregada e o excelente resultado alcançado com este adubo. E neste vídeo também eu quero revelar para você qual é este adubo e qual é a forma de usar. É um verdadeiro pozinho mágico. Você vai comprovar isso neste vídeo. Mas antes de eu mostrar, eu já quero te fazer o convite. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o like caso gostar do nosso vídeo. Ative o sininho das notificações na opção todas para que você possa receber conteúdos bacana como este e outros mais, e compartilha este vídeo nas redes sociais para que possa ajudar outras pessoas também. E eu já quero começar aqui pela minha jabuticabeira plantada em vasos. Olhem que maravilha, olha, show de bola, plantada em vasos. Olhem aqui para vocês verem que bênção de Deus, como ela está carregada. Olha aí, ó, de flores, frutos. Olha que maravilha, olha que bênção de Deus. Olhem para vocês verem, eu não pude esperar mais, esperar a formação dos frutos para gravar este vídeo por causa do ataque dos pássaros, né? Os pássaros que se alimentam de frutos, eles não deixam as frutas amadurecerem todas, vão amadurecendo e eles já vão comendo. Olha aqui, ó. Quero aqui mostrar para vocês. Olha aqui, ó, um fruto aqui, ó, todo comido pelos pássaros. Outro aqui também. Olha aqui, ó. Então não deu, não dá realmente para mim esperar amadurecer totalmente esses frutos para eu poder fazer o vídeo, gravar e mostrar para vocês. Tenho que mostrar assim, enquanto tem alguns maduros, né, mesmo os pássaros comendo e cheio de flores também. Eu tenho que mostrar assim, porque se eu for esperar amadurecer tudo, eu não vou ter como mostrar para vocês, porque os pássaros não deixam. Olha aqui, ó, o que os pássaros fazem, eles comem as jabuticabas maduras. Então eu já quero mostrar aqui para vocês enquanto não amadurece tudo, porque os pássaros não deixam amadurecer por completo, eles vão comendo. Mas olhem só como está carregada, como realmente este pozinho, ele é milagroso. Olha que super adubo para frutíferas. Olha que maravilha, que bacana, gente. É incrível como as frutíferas carregam usando este adubo. Olha que bacana. Eu estou encantado realmente com o resultado deste adubo. A goiabeira também, ó, plantada em vasos. Olha aqui que bacana, ó. Em um vaso de 50 litros. Olha aqui, ó. Olhem o resultado da aplicação, do uso deste adubo. Olha que bacana. Este pozinho realmente ele é milagroso. Olha que bacana, que legal. Em vaso, gente, ó, plantada em vasos. Olha como está carregada também essa goiabeira. Eu vou compartilhar com vocês, vou passar tudinho o nome deste adubo e como ele é usado para vocês alcançarem este resultado top também em suas frutíferas. Olha que bacana, que bênção de Deus. A acerola também, olha o pé de acerola, que bacana, que maravilha, como está carregado. Olha aí, ó, pencas de acerolas maduras, acerolas de vez, né? E também acerolas jovens, verdes e florindo ainda. Olha que, para vocês verem que bacana, não para de produzir. Realmente o resultado deste pozinho, deste adubo é fantástico. E eu não vou deixar isto só para mim, vou compartilhar com vocês, estarei passando o nome deste pozinho para vocês também fazer excelentes cultivos aí, obter grandes resultados com as suas frutíferas também. Pitaia também, olha que maravilha, que bacana, pitaia produzindo, olha que legal, que bênção de Deus. E tudo isso eu gosto de usar este pozinho, que ele ajuda bastante, é um adubo excelente, ele tem todos os macro e micronutrientes
realmente uma nutrição completa para as frutíferas. Cajá, manga, anão, olha que maravilha, olha, totalmente carregado, olha que frutos lindos, olha o tamanho destes frutos, que legal, olha, que bacana, tá vendo? Que maravilha, que bênção de Deus, olha aí, ó, totalmente carregado, apesar que o cajá, manga, anão, ele não precisa, na verdade, de tanta adubação, porque ele já é uma frutífera naturalmente de alta produção, não precisa tantos cuidados com adubação, como é que ele já produz precocemente e produz bastante, produz o ano inteiro, mas é sempre muito bom a gente estar repondo as nossas frutíferas, principalmente as que são plantadas em vaso, todos os nutrientes que elas vão absorvendo do solo, a gente tem que ir repondo para dar seguimento, né, na riqueza nutricional deste solo. Então, pessoal, e o produto, o adubo que eu estou usando para fazer este verdadeiro milagre nas minhas frutíferas é este aqui, ó, fertilizante mineral misto forte frutas. Este adubo, ele é excelente, ele contém NPK mais 9 nutrientes. Ele é essencial, ideal para o crescimento, floração e frutificação. A aplicação dele é via solo, vou estar explicando para vocês aqui agora como utilizar. É top este adubo, vocês puderam comprovar neste vídeo como ele é eficaz e o resultado maravilhoso que ele traz para as nossas frutíferas, principalmente em vasos. Eu vou estar mostrando para vocês agora como se faz a aplicação. Aqui está a minha frutífera em vasos, que é a minha jabuticabeira, olha que top. Olha o que este adubo está fazendo com ela, olha que alta produção, que coisa mais linda. Agora o primeiro passo para a gente fazer a aplicação via solo. Aqui está a cobertura morta, que eu gosto muito de usar, é muito importante também para o enriquecimento do solo, que inclusive eu recomendo a cada um para fazer esta cobertura morta. Sempre é bom ter matéria orgânica sobre o solo, para quê? Para ter um enriquecimento e jamais faltar os nutrientes para o solo, para a frutífera. Só que esta adubação orgânica apenas não é o suficiente muitas vezes para a frutífera produzir bastante, então é bom a gente complementar com uma adubação mineral também, um fertilizante mineral. E para frutífera, como eu mostrei para vocês o resultado, forte frutas é excelente. Olha aqui, ó. Então, o que a gente vai ter que fazer para manter este solo bem nutrido e produtivo assim para as nossas frutíferas? A cada 60 dias é bom a gente estar incorporando uma matéria orgânica aqui por cima, porque ela vai se decompondo. Olha aqui, até a presença de gongolos, tá vendo? Os gongolos, eles fazem a decomposição, a transformação da matéria orgânica em nutrientes riquíssimos para a planta. Inclusive, o húmus do gongolo, o húmus de imbuá, ele tem um teor de nitrogênio altíssimo. Isso enriquece muito o solo e traz muitos benefícios para a frutífera. Mas isso não é o suficiente, muitas vezes, para a sua frutífera produzir. A sua frutífera está com dificuldades em produzir, ter uma boa produção, então é hora de entrar com o fertilizante mineral, que é o Forte Frutas. Você vai fazer isso aqui, ó. Dá uma escarificada no solo para deixar o solo bem soltinho, e no próprio vasilhame do adubo tem a forma de usar, tem a quantidade de usar. Para este vaso aqui, no caso de 80 litros, o recomendado é 3 colheres de sopa para este tamanho, mas aqui você vai ter todas as explicações aqui, ó, a dosagem para um vaso deste tamanho são 3 colheres. Você escarificou o solo, você vai espalhar levemente por cima do solo, são 3 colheres de sopa para um vaso deste tamanho. Pronto, ó, 3 colheres, acabou de aplicar este fertilizante, agora é só regar até ele se incorporar na terra e sumir.
Olha aí, ó. Tá vendo? Ele misturou com o solo e agora ele já está totalmente pronto para liberar todos os nutrientes necessários para o bom desenvolvimento e produção desta frutífera. Você fazendo apenas uma aplicação por mês do Forte Frutas nas suas frutíferas, isso garantirá o sucesso, a boa produção da sua frutífera. E também já quero lembrar que isto não é agrotóxico, isto não traz prejuízo, nem faz mal nenhum, nem para a sua saúde, nem para a sua planta. Isto é apenas um adubo, um suplemento, um fertilizante de origem mineral que só trará benefícios para a sua planta. Outra informação de suma importância também, pelo fato de ser um adubo de alta produção, nunca exagere no uso, achando que assim a sua frutífera vai produzir muito mais. Use sempre a quantidade especificada pelo fabricante no rótulo da embalagem. E aí, gostaram do vídeo? Então não se esqueça, se inscreva, curte e compartilhe o nosso vídeo para que possa levar este conhecimento a outras pessoas também. E eu já quero lhe agradecer por ter ficado até o final. Que Deus abençoe a sua vida e a sua família. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.